I just would like to say is that the government repudiates in the strongest possible terms the violence committed yesterday against executive, the legislative and the judicial branches of government in Brasilia. And we are grateful to the messages of support and solidarity we have received from around the world, including from Secretary General António Guterres. We are confident that the strength of Brazilian institutions will allow us to overcome these violent and lamentable incidents of yesterday and allow us to move forward within the strength of our democratic institutions. O que aconteceu no Brasil é mais grave do que a corrupção no Capitólio. O que nós assistimos nos Estados Unidos foi, né, uma invasão ao poder legislativo. Aqui nós tivemos uma invasão à sede de todos os poderes, da forma que aconteceu. Mas a pronta resposta que ocorreu ontem mesmo, nós conseguimos que os três prédios fossem recuperados. Nós já estamos trabalhando normalmente. Quem viu as imagens das salas da SICOM ontem, elas estão totalmente destruídas. Nós estamos trabalhando normalmente. Se vocês entrarem no Palácio agora, vocês vão perceber que ele já é em total condições de trabalhar. Os vidros que foram quebrados não serão substituídos por tapumes, serão colocados outros vidros. E em poucas horas nós queremos que tudo esteja pronto. Esses atos terroristas, criminosos, que envergonham o Brasil e que certamente devem ser denunciados, e toda a sociedade brasileira deve manifestar de forma veemente, né, a sua indignação diante do que nós assistimos. O tema de Brasil, porque ele já se havia pronunciado. Lo mismo el primer ministro Trudeau, lo hicimos nosotros, lo hicieron prácticamente todos los gobiernos del mundo en rechazo a la actitud irresponsable, antidemocrática en Brasil y a favor del presidente Lula. Esa es nuestra postura. Es muy satisfactorio el que la solidaridad hacia el presidente Lula no sea nada más de países de América Latina y del Caribe, sino que también el apoyo a la democracia en Brasil, al presidente Lula, también incluya a Canadá, a Estados Unidos. Eu acho que a lei deve ser respeitada. Quando a lei é desrespeitada, acho que quem desrespeita a lei deve sofrer as respectivas consequências de acordo com a própria lei. Vivemos no Brasil, como em muitos outros países democráticos, num Estado de Direito. E o que importa é que o Estado de Direito funcione e a democracia siga em frente. Wir haben die schlimmen Bilder, die uns gestern Abend aus Brasilien erreicht haben, mit Entsetzen zur Kenntnis genommen. Das ist ein Angriff auf demokratische Institutionen und damit auch eine Attacke auf die Demokratie. Wir stehen da eng an der Seite der Brasilianerinnen und Brasilianer und natürlich auch am demokratisch gewählten Präsidenten Lula da Silva. Und es zeigt sich, wie wehrhaft die Demokratie sein muss, um sich auch gegen so etwas zu wehren. Buenos días, querido ministro, queridas embajadoras, embajadores. Me vais a permitir que comience esta intervención mostrando todo nuestro apoyo, el del Gobierno de España, el conjunto de la sociedad española, presidente electo de Brasil, a Lula da Silva, y a las instituciones libre y democráticamente elegidas por el pueblo brasileño. Las noticias que nos llegan aún a día de hoy desde Brasil nos recuerdan cuál es la mayor amenaza que pesa sobre la democracia, la paz y la prosperidad en el mundo, de norte a sur y también de este a oeste. Y es el resurgir de movimientos ultras dispuestos a arrollar con todo.